Olá amigos e amigas que acompanham meu canal no YouTube, trazendo para vocês mais um game, dessa vez aqui de Ultimate Desafio 10 Heróis. Vamos ver como é que vai ser esse jogo aí, galera. Out of my way. Bom, bora lá. Prepare for battle. Onward. Vou ter que ir top. Tem a jungle ali, né, galera? Então, usar essa skill aqui. I go. I lighten thy load. Get thee hence. Merda. Recua. Out of my way. Caralho, vai dar tempo de recuar. Truth compels me. Is clear. My grace. Be gone. Stealth. It fails me. None shall hinder me. Haste. I fail. Magically dashed. Caramba, deu uma boa dupla esse eu e esse carinha aqui. As thou wilt. Tapinha, já era. Truth compels. Ah,
None shall hinder. Fudinde. Sky. Perdemos. I'm not ready. Opa, mouse aí. Falando com o meu filho. Caralho, mano. E criança, tem quantos anos? 11. Dá que é bom, ninguém quer, né? Quando que é 2 vezes 2? Não sabe. Agora Dota sabe tudo. Meu Deus. 36 do colégio aí, criança. Tem que ser do colégio. Sétima série tá bom. Vem Rio Stun aqui, ó. Caralho. Maldita. Matei Crystal atacando a Crystal. Rick aqui, ó. Rick. It is not magic. Vai embora, moço. Vem junto, cavalo. O Rick tá aqui. Você tá rodando igual um peru aí, ué? Sim, meu, tô te esperando pra te vir junto, né, o cavalo. É um peru. The path is clear. As thou will it. Go, quem é que vai? None shall hinder me. Thank you.
Yes. Be gone. Precisamos de Ward. Caralho, mano. Vem aqui, top, aqui que eu tô sem mano, fazendo favor. Of sorcery. Morreu. Nunca ninguém. Boa, Snipe. I'll strike thee down. Quem quiser vir aqui, eu dou mana. Eu dou mana. Quem quiser vir pra cá, eu dou mana. Caralho, mano. Que merda que eu fiz. Your top tower is under attack. The true path. Your bottom tower is under attack. Vile creatures. Your bottom tower is under attack. Nossa, velho. Mas tá beleza. Oi, decente mage aí. Caralho, que vacilo meu, mano. Vou subir top lá defender. Eles não derrubaram nenhuma torre nossa. E nem vão derrubar. Is clear. Moleque, agora sim. Vamos lá. Spawn of sorcery. Caralho. Eles estão indo rocha.
Caralho, que merda, mano. Geral. Bottom tower has fallen. Tenemos entre, ¿no? Yes. Esse alchemist é zoeiro. Ah, agora é sai. Não, vai que é sacanagem já, Zé. Então, beleza então. Se fica olhando o que eu vou fazer então, já que é pra dar KS. O Elson tá dando KS. Your top tower is under attack. I go. Your top tower has fallen. Thy life's weight in mana. Merda, mano. Caralho, nossa, velho. Persevere in the face of evil. Ah, fresh. Yes. Bora, Sky, nós mata. Bora que nós mata. Onward. No.
compels me. Olha o auge, olha o auge. As thou wilt. I. Out of my way. Nossa, velho. Mate! Onward. Out of my way. Ô, velho, vou parar, velho. Nós vamos perder essa aqui, ó. Vamos virar o jogo desse jeito. Nós vamos perder isso aqui. Double kill. The path is clear. Vamos levar o negócio logo, vocês estão querendo fazer kill, né? Snipe papel. Eu papel. Feioso lá papel. Eu tô querendo fazer aqui, só tô tentando juntar a galera pra levar alguma coisa. Eu também já não deveria ter levado mid há muito tempo. Então vamos juntar e vamos levar mid. Tis on night. I go. Poder, pele e nega. Ai. Mudão vai rucar. Thou will it. My sword is so close. Your middle tower is under attack. I'm not ready. É o primeiro, velho. Boa. Agora leva mid. Destrói mid. Agora é hora. Destrói mid. Saven, vai lá, Saven. Vou comprar item na loja secreta, só matar esse bichinho. Pô, mano, depois você... Leva a mid, mano. Mas é destruindo lá, velho, ó. The enemy's middle tower has vai fallen. Um vai bot. The enemy's middle tower has fallen. The enemy's middle tower has fallen. Volta. Rick voltou.
Leva tudo. I go. Pra ganhar mais XP. The enemy's top tower has fallen. The enemy's top barracks has fallen. Be gone. The enemy's top barracks has fallen. You now have mega creeps. Bomb and sorcery. Truth compels me. None shall hinder me. Base já era. Eles não vão aguentar com o Mega Creep. Não vão, cara, cai tudo isso aí já. Out of my way. The enemy's middle tower has fallen. I go. Truth compels me. Not yet. Yes. A Cristal quase morreu. Not yet. I. Deixa eles tentar defender um pouquinho. Já vai destruir, vamos dar GG. As thou will it. The reward of virtue. Só até eu chegar aí, só até eu chegar aí. She's on my head. Não vai dar. Victory. Now on to death. Boa galera, valeu aí. É nóis, mano, valeu aí. Boa galera, mais um aí, 10 heróis aí, desafio cumprido aí. 353 pontos. Ant-Mage. Bom galera, vou ficando por aqui, não esquece de deixar um gostei, favorito, compartilhem, se inscrevam no canal que não estiver inscrito e é nóis, fui!